Olá, hoje eu vim compartilhar com vocês que acabou de acabar a segunda sessão do Método ID. Quem já está acompanhando aí sabe que eu estou fazendo essa mentoria num método de autoconhecimento, mas autoconhecimento verdadeiro, assim, de verdade. E hoje nessa sessão a gente está falando sobre a mente, como a mente funciona, né? Para a gente poder aprender a lidar, como absorver isso, como saber o porquê que incomodou, como a gente vai resolver isso, né? Para a gente poder viver de forma melhor, né? Muitas das coisas que nos incomodam hoje são coisas que a gente escutou muito, muito lá atrás na nossa vida e o nosso subconsciente registrou isso de uma forma na nossa cabeça e a gente sempre procura esse mesmo padrão para nossa vida. Sabe, tipo, ah, se você sempre, às vezes você é uma pessoa que, tipo, você é muito insegura com as coisas que você faz. Às vezes você escutou isso lá atrás e até hoje, tudo que você vai fazer, você acha, tipo, ah, eu não sou o suficiente para fazer isso. Ah, o meu trabalho não é tão bom. Por que será que você acha isso? Porque se o seu trabalho não é bom realmente, ou será que você teve alguma coisa que seu subconsciente guardou ali na sua cabecinha, que toda vez que fala sobre o seu trabalho, sobre o que você é capaz de fazer, tem um negócio que te puxa e fala, nossa, não é tão boa pra fazer isso. Aonde? Em que momento da sua vida que isso, sabe, se perdeu ali, ficou gravado na sua memória ali, sabe? Isso é muito louco isso. Hoje a Gabi tava me contando que nós temos cinco emoções, né? Assim, né? Que a gente tem o medo, a raiva, a alegria, tristeza e nojo, né? Isso, são cinco. E depois, mais tarde, a gente, né, tem as combinações delas, mas basicamente são elas. Então, assim, pra gente analisar a nossa, as coisas que trazem um desconforto pra gente hoje, tipo assim, ah, por que a gente tá desconforto? Qual é a primeira emoção que vem quando fala disso que te incomoda? Qual é o jeito que você lida com isso? Você, ah, foda-se, eu finge que não escuto. Ou, ai, nossa, é culpa minha, por isso que eu me sinto mal e tal, não sei o quê. Ou você, tipo, sabe, qual que é a sua reação com isso, sabe? E aí, qual é a primeira lembrança que você tem, que você passou esse sentimento, né, na sua infância, alguma coisa assim? E você fala, caraca, mano, a nossa mente registra tudo, tudo, tudo. E isso, se você não souber usar a sua mente a seu favor, você fica meio perturbadinho mesmo, porque você fica tipo, cara, as coisas não estão dando certo, ou isso não vai pra frente, ou isso me incomoda, tem um sentimento que me incomoda a vida inteira, eu não consigo me relacionar com ninguém, ah, eu não me dou bem com a minha família. A gente acha que tá de um jeito, mas tá de outro. E é muito legal ver que a gente pode mudar isso, depende da gente, sabe? Ela tem as ferramentas de que ela vai falar, ó, se você fizer assim, você parar para refletir e analisar da onde veio esse sentimento, da onde está saindo, você vai aprender a lidar com ele e um dia ele não vai te incomodar mais, ou ele vai estar ali, mas você vai saber lidar melhor com ele. E as coisas na sua vida vão funcionar, porque é isso, a gente fica com essa bobeira de, ah, autoconhecimento, é isso, gratiluz e tal, não sei o que, e não é. É a gente resolver aquele monte de merda que tá na nossa cabeça, é resolver aquele monte de sentimento bosta que tá enraizado na gente a vida inteira pra gente poder seguir em paz, entendeu? Então, cara, a sessão de hoje foi sinistra. Tô aqui, meu, até separei já um caderninho aí pra anotações de coisas assim. E sinistro. Agora eu vou fazer uns exercícios para poder ser mais objetiva nas coisas que eu quero mudar, que me incomodam em sentimentos, situações, ou enfim, né? E nessa segunda sessão, eu sei que eu vou ficar agora o final de semana inteiro pensativa nessas coisas, mas é igual ela fala, e eu acho que ela tá muito certa, que autoconhecimento não é só ficar pagando de gratiluz, ai, obrigada, universo, frases positivas, não. Vai você se conhecer e resolver as coisas que te prendem, que te limitam, né? Que te fazem mal. Então, assim, pra você resolver, você tem que relembrar coisas as quais você não vai querer relembrar, sentir, vai lembrar de sentimentos, de momentos que não foram bons pra você, mas você tem que lembrar pra poder identificar onde te doeu aquilo ali, pra você saber lidar de melhor forma com aquilo. É isso. Tô preparando já para chorar o final de semana, escrever bastante coisa para a próxima sessão eu entender tudo isso e a gente seguir e ir melhorando. Mas o que eu posso dizer para vocês, parece um papo muito louco, mas a mentoria do Método ID é simplesmente maravilhosa em como eu tô mudando algumas atitudes já e filtrando melhor o jeito de sentir e de lidar com coisas que alguns meses atrás me incomodariam muito mais. Então, assim, é isso. Esse é o episódio 2 da mentoria ID da Gabi, que eu tô ficando maluca. Mas a gente vai chegar num negócio aí no final. Vai dar tudo certo.
Continue aí. Isso, sigam a Gabi no Instagram, é claro, ela posta coisas maravilhosas, diquinhas também. Procurem saber sobre a mentoria dela. De vez em quando ela faz aí umas jornadas aí muito bacanas de autoconhecimento para te dar várias dicas que vão fazer assim na tua cabeça assim, ó. Então segue ela lá e em breve eu volto com mais notícias de como tá a minha mentoria IB. Thaíse, Em Busca do Autoconhecimento, um filme por Gabriela Abaracon, ano 2020. Tchau.